Bom dia, estamos no ar. Bom dia a todo mundo que está nos acompanhando no YouTube, ao vivo. Então, vamos, essa é a cerimônia de abertura da nossa Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, Multicampus, Campus Jaraguá do Sul, Centro e Hall. Bom dia a todo mundo. O Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Santa Catarina, Campus Jaraguá do Sul, Centro e Hall, tem a honra de recebê-los hoje para a abertura oficial da 18ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, com o tema Transversabilidade da Ciência, Tecnologia e Inovações para o Planeta. Sejam todos muito bem-vindos. O Instituto Federal de Santa Catarina está presente em 20 cidades do estado, tendo como missão promover a inclusão e formar cidadãos por meio da educação profissional, científica e tecnológica, gerando, difundindo e aplicando conhecimento e inovação, contribuindo para o desenvolvimento socioeconômico e cultural. A SNCT é um evento nacional criado pelo Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, que tem por objetivo aproximar a população da ciência e da tecnologia por meio da promoção de atividades de divulgação científica. Todos os anos, o evento é realizado visando discutir um tema de relevância para a sociedade. Como citado neste ano, o tema é a transversalidade da ciência, tecnologia e inovações para o planeta. Para a abertura oficial, dando início à cerimônia, convidamos para a sua fala o professor Délcio Luiz Demarque, diretor-geral do Campus Hall, neste ato, representando a gestão dos dois campos do IFSC em Jaraguá do Sul. Muito bom dia a todos e todas. Inicialmente, gostaria de dar as boas-vindas aqui e agradecer a todos que nos acompanham através dessa transmissão, desse maravilhoso evento que se inicia, não é? Desejo que todos tenhamos momentos aí para refletir o nosso fazer cotidiano, baseado no tema dessa semana, da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia deste ano, né? Que é justamente a transversalidade da ciência, tecnologia e inovação para o planeta. O IFSC já traz a ciência e a tecnologia em seu próprio nome, não é? Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia. E como a Joana já apresentou no cerimonial, né, inclusive traz a transversalidade dentro da nossa missão, né, já citada, que é promover a inclusão e formar cidadãos por meio da educação profissional, científica e tecnológica, gerando, difundindo e aplicando conhecimento e inovação, contribuindo para o desenvolvimento socioeconômico e cultural. Ou seja, na nossa instituição desenvolvemos educação, ciência e tecnologia. E, através disso, cruzando, a gente acaba cruzando fronteiras de alguns espaços tradicionalmente delimitados, né? E a gente acaba entregando, então, resultados para a sociedade. Entendo que isso é transversalidade. E é o tema, justamente, né, bastante pertinente e que é o tema desta semana. A semana que inicia hoje, a SNCT, que estamos iniciando hoje, é um evento em parceria entre os dois campos aqui de Jaraguá do Sul. E já mostra uma atuação conjunta. E por que não dizer também transversal, já que as áreas de atuação dos nossos campos elas são bastante distintas, não é? Cada campus tem a sua linha de trabalho de atuação, então acaba nos tendo transversalidade nesse momento também. E desse modo, é claro, né, não poderia deixar de agradecer aqui as comissões, né, dos dois campos que estão envolvidas aí para a realização desse evento, que os eventos em formato virtual sempre trazem alguns desafios para a gente, né? E as instituições, né, nós enquanto instituição vamos nos adaptando a isso também. E não poderia deixar de agradecer, é claro, aos palestrantes, né, que vão abrilhantar aí as nossas atividades e prontamente aceitaram, né, os convites que lhes foram feitos. Dessa maneira, né, faço aqui o reforço do desejo de boas-vindas a todos que estão acompanhando e também desejo aí um ótimo evento a todos e todas e que tenhamos aí 2 dias bem bastante produtivos para refletir sobre ciência, tecnologia, inovação e como isso tudo pode, de maneira transversal, né, influenciar e melhorar a nossa sociedade. Muito obrigado e bom evento a todos. Obrigada, Adelcio, pela sua fala e destacamos a presença dos servidores do IFSC, estudantes e comunidade que estão nos acompanhando ao vivo nesse momento pelo canal do IFSC de Jaraguá do Sul no YouTube. Neste momento, para sua fala, eu convido o diretor de Ensino, Pesquisa e Extensão do Campus Jaraguá do Sul Centro,
e co-coordenador da SNCT Multicampus, o professor Vandré Stein, para a sua fala. Bom dia, professor. Bom dia, tudo bem com todos e todas? Quero desejar a todos aí já do início um ótimo evento, né? Uma ótima Semana Nacional de Ciência e Tecnologia 2021. Agradecer aí já inicialmente, né, as palavras do professor Délcio, né, representando aí a gestão dos dois campos nessa cerimônia de abertura. E aproveito, né, para fazer também mais agradecimentos. Eu aqui representando, né, as comissões que organizaram esse evento, né, para esses 2 dias aí, hoje e amanhã. Então, fica aqui meu agradecimento a toda a equipe, né, que esteve aí nos bastidores e ainda está, né, durante esses 2 dias, deixando tudo prontinho aí para um excelente evento. Aproveitando aqui também a presença do professor Douglas, palestrante de hoje. Eu agradeço aí também a todos os palestrantes que estarão conosco aí nesses 2 dias, né? Desejo a todos aí um excelente trabalho, né? Com certeza conteúdos maravilhosos, né? Que vão trazer para a gente bastante conhecimento e reflexão ao entorno desse tema. Então, nesse momento, só serei bem breve, que o foco não é a comissão hoje, o foco sim são as palestras, né? Esse início. Então, agradecer a todo mundo, a toda a comunidade, né, os dois campos aí que também se colocaram, né, à disposição para que esse evento pudesse acontecer. Bom, eu aproveito então também esse momento aqui para já deixar, né, a todos aí que estão nos ouvindo, nos acompanhando, deixar o convite aí, né, estender o convite que permaneçam conosco aqui nessa palestra e nas demais aí à tarde, à noite. Eu gostaria de saber se é possível projetar ali na tela. A programação, então, da semana. Isso, obrigado. Então, nós temos ali, né, agora às 10 horas, a primeira palestra, então, já nessa abertura, Comportamento Inovador e Cultura para Inovação. À tarde, às 14h30, então, uma nova palestra, Inovação e Sustentabilidade na Modelagem do Vestuário, com o professor Valdeci Babinski. À noite, né, às 19 horas, então, uma nova palestra, Inteligência Artificial e seu Uso Prático, com o mestre Tiago, o professor Tiago. Amanhã, sexta-feira, às 10 horas, novamente, Ciência, Inovação e Tecnologia na Saúde, o legado da pandemia. Então, com o professor Vitor. À tarde, novamente, às 14h30, a Educação Especial na Perspectiva da Educação Inclusiva, com o professor Cláudio. E às 19 horas, então, né, a última palestra, encerrando o nosso evento, Curriculização da Extensão, um elo de aproximação, então, com a professora Letícia. Bom, fica aí, então, né, a programação registrada para todo mundo. Aproveitem bastante o evento, participem, né, com perguntas, com considerações que queiram fazer, né? O professor Douglas está aí para tentar responder a todo mundo. Gente, obrigado. Um ótimo evento para todo mundo. E fica aí à disposição também. Tá bom? Grande abraço e ótima Semana Nacional de Ciência e Tecnologia 2021 para todos e todas. Obrigada, professor Vandré, pela sua fala. Neste momento, então, eu passo a palavra ao professor Josué Vogel, que também é co-coordenador aqui da nossa SNCT Multicampus, representando o Campus Hall. Ele que vai apresentar, então, o nosso palestrante de hoje. Bom dia, professor Josué. Bom dia, Joana. Bom dia a todos. Meu nome, então, é José Vogue, eu sou professor da área de administração, atuo como coordenador de extensão e também como faz parte do GT de extensão do campus, que junto com o Campus do Centro organizou esse evento, convidou, então, o professor Douglas para vir fazer a abertura e trazer essa palestra de um tema tão, tão instigante. O tema da palestra, então, que o professor Douglas vai, daqui a pouco, estar começando e desenvolvendo, é Comportamento Inovador e Cultura para Inovação. E a palestra vai ter uma duração de 1 hora, agora são 10h10, e depois dessa 1 hora de fala do professor, vai ter mais uns 15 minutos, então, à disposição para algum questionamento. Durante a palestra, também vai ter alguma interação, com certeza o professor Douglas vai estar
fazendo. Cabe também lembrar que tem a certificação para aqueles que se inscreveram pelo sistema SIGA Extensão. Então, esses, o sistema, obviamente, tem registro e vai certificar. Se colocado mais tarde um link ali no chat do YouTube, lembro vocês, todos que estão assistindo, para confirmar a participação efetiva, então, nessa palestra. Então, não esqueça de ficar atento ali no chat. Quando aparecer o link, abre o link e só marca lá a presença que está participando da palestra, né? E os certificados, mais tarde, é liberado pelo próprio sistema. A palestra de hoje aborda a inovação, como lidar com o cenário de alta instabilidade e oscilações contínuas, como cultivar habilidades que facilitam a criação e implementação de novas soluções, que as organizações e indivíduos podem fazer para desenvolver uma cultura inovadora. O nosso convidado, então, palestrante, professor Dr. Douglas Pauleschi Giuliani, é pós-doutorando na temática Neurociências do Comportamento Aplicado à Inovação. Possui doutorado e mestrado em Engenharia e Gestão do Conhecimento pela UFSC, Universidade Federal de Santa Catarina, especialização em Psicologia e é graduado em Ciências da Computação. Atuou 8 anos como gestor da empresa Webpack Assessoria e Desenvolvimento de Software. Foi também professor nas universidades ESAC, UDESC e Estácio de Sá. Atualmente, então, é professor efetivo do Instituto Federal. Então, um bom dia, professor Douglas. Agradecemos, né, a sua gentileza em aceitar o nosso convite, em trazer essa abertura que tem tudo a ver com a temática da semana, nos prestigiar e passo a palavra, então, ao professor. Fique à vontade. Oi, bom dia, Josué. Eu que agradeço, né? Um desafio enorme estar aqui falando sobre esse assunto para vocês. Agradecer o convite do Campus de Araguá, Centro e RAL, e em teu nome, Josué, e dizer que é um grande prazer compartilhar o nosso bem mais precioso aqui, né, com vocês, e nessa oportunidade estarmos todos juntos, servidores, estudantes e a comunidade externa, já que é um evento que envolve esses três atores aí determinantes para os nossos empreendimentos educacionais no IFSC. Então, dizer de antemão que a ideia aqui é dar um panorama geral, né, alguns pitacos de um campo que é muito complexo, muito amplo, que envolve o comportamento humano e organizacional. Eu queria dizer também que, assim como muitos que estão assistindo, eu sou um estudante sobre o tema, então eu peço que tenham paciência comigo hoje. Muitas coisas que, né, serão ditas serão óbvias, mas eu espero que seja possível aproveitar pelo menos alguma coisinha, e se for, ótimo. E ao final, queria dizer, se vocês puderem ficar até o final da palestra, a gente vai fazer uma atividade, uma cocriação, e se possível participar por meio do computador junto com o celular, se não, tá tudo bem. Então, seguimos. Aqui também tem meu e-mail à disposição. Fazer um outro registro, outra coisa é que a gente vai utilizar a pandemia como um pano de fundo para o roteiro aqui proposto, apenas como um recorte, tá? Como um ângulo de visão positivo que vai ser usado para direcionar a nossa reflexão. Então, deixar registrado profundo respeito por todas as vidas perdidas e os prejuízos gerados pela pandemia é só um pano de fundo para fazer uma abordagem positiva e a gente olhar para esse momento como um momento também de oportunidade, tá? O primeiro exercício que eu convido e encorajo a todos que estão aqui presentes a fazer nesse momento é voltar no tempo. Porque eu lembro, acho que era mais ou menos 16 de março de 2020, acompanhando já as manchetes sobre o coronavírus. Procurem direcionar a atenção de vocês para aquele momento agora. O que vocês sentiram? Como é que vocês estavam? Sem imaginar de fato que estava por vir. No piscar de olhos o mundo parou, a gente estava trancafiado em casa, longe de todo mundo que a gente amava, como se não bastasse todo o pavor e o luto dessa situação, ainda fomos desafiados a trabalhar e estudar remotamente, sem saber direito como é que ia ser, e no nosso caso aqui no IFSC, da noite para o dia a gente teve que achar formas, né, todos nós, estudantes, servidores e a comunidade externa também, de continuar o trabalho. A pergunta que eu faço, então, que eu coloco agora, gostaria que vocês compartilhassem aí no chat, é como vocês reagiram frente a essas mudanças impostas. Como, por exemplo, no caso dos servidores que estavam trabalhando, só um exemplo aqui, que estavam trabalhando com atividades presenciais.
O que vocês pensaram quando souberam que do nada teriam que usar o SIG para dar as aulas? Ou né, mexer nas metodologias, alterar a forma de dar aula de uma hora para outra? O que vocês acham que vocês precisaram para lidar com esse desafio do Covid-19 lá naquele momento? Naquele momento tão crítico. O que vocês precisaram para superar esse desafio? Podem compartilhar aí no chat, agradeço se vocês puderem. Aqui é para a gente já ir aquecendo e interagindo um pouquinho ao longo da nossa conversa. Podem compartilhar aí, gente, não fiquem acanhados não. Vocês sentiram medo? Se tiveram algum tipo de resistência? Ou de repente já ficaram empolgados? Não, vou usar um sistema novo. Qual foi a reação de vocês frente a esse desafio, principalmente no mundo digital, que estava posto? Imagino que, de acordo com o paradoxo da biologia do nosso cérebro, o professor Josué colocou superação, responsabilidade com o aluno. O Vitor teve que estudar muito. Medo não apavorado, Vitor. É isso aí. Obrigado por compartilhar, gente. Podem ir. Ó, a capacidade de adaptação, professor Antoniette. Obrigado também por compartilhar, professor. Isso, a gente, na verdade, teve que se virar nos 30. Foi uma loucura, né? Em meio a tanto pavor. A Estela aqui compartilhou também. Responder de forma imediata, com mais rapidez e menos planejamento. Verdade, Estela? A gente não teve tempo de planejar, né, em meio a essa exigência urgente. Daiane, insegurança no primeiro momento, superação na sequência. É mais ou menos aquilo, né, Daiane? Vai estar com medo, vai com medo mesmo, né? Desafio da superação, necessidade de se reinventar. A Ana compartilhou medo, verdade, muito medo. E ainda estamos com medo, na verdade, né? Agora um pouco menos. Gente, obrigado por participarem. Mas é isso mesmo, sabe? Não tinha ferramentas para auxiliar nessa nova forma de dar aula, tive que superar vários desafios. E a gente venceu num momento ainda muitas vezes sem suporte, né? Claro, pegou todo mundo de surpresa. Então, não é exclusividade, tem uma explicação biológica, científica sobre isso, que é o que eu vou trazer aqui para vocês, que é o paradoxo biológico da inovação. Se de um lado, aqui na tela, no lado direito da tela tem uma figura, uma neuroimagem. Se de um lado a gente tem a supressão por repetição, que nos instiga, nos traz avidez por novidade, por outro lado a gente vive também a lei do menor esforço. Olha só, o que é supressão por repetição? Supressão por repetição, se vocês olharem na figura, ali o cérebro foi exposto a um estímulo 3 vezes no começo, ali logo no começo da figura, no topo da figura. Lá para baixo da figura, depois de 20 repetições, o nosso cérebro já praticamente não tem atividade. Isso é uma dos argumentos biológicos por a gente querer novidades, né? E aí tem relação com a inovação, é claro. Mas, por outro lado, o nosso cérebro também vive a gente vive a lei do menor esforço. A gente tem uma resistência ao experimentar coisas novas. A amígdala, ela aciona os hormônios de luta e fuga. É como se fosse assim, para tudo que eu preciso ver, tem uma coisa nova, eu preciso analisar o que é essa coisa nova para poder ver se não vou correr risco com essa nova situação que eu estou sendo exposto. Então, a lei do menor esforço é uma estratégia que o nosso corpo faz para otimizar a nossa energia. Então, se é uma coisa conhecida, não preciso me preocupar. Opa, se não é, o meu cérebro vai ter que identificar, reconhecer e aí só depois agir. Por isso que quando a gente viaja para um lugar desconhecido, a gente fica um pouco nesse estado de alerta, a gente gasta mais energia, de fato gasta, e qualquer situação nova a gente se depara nesse sentido. Por outro lado, quando a gente está, por exemplo, dirigindo a caminho de casa, já foi dezenas de vezes, já percorreu esse mesmo caminho, o nosso cérebro meio que faz no piloto automático, a gente nem percebe praticamente que a gente está vivenciando aquela situação. E aí, por isso é muito importante a gente trazer para a consciência e faça essa provocação, né? Até que a gente analise o quanto que essa resistência natural biológica
nos conduz nesse, quando a gente, por exemplo, recebe uma, alguém apresenta uma nova proposta, uma iniciativa para a gente. Qual é a reação inicial que, que a gente tem? A gente age instintivamente no sentido da lei do menor esforço a rejeitar essa questão? Pode ser que sim, né? Muitas vezes sim, com certeza. A gente faz, eu faço isso muitas vezes também. Outra questão para a gente pensar, quantas potenciais inovações são rejeitadas assim nas empresas? Né? Certamente a gente vive isso no nosso dia a dia. Então é um pouco sobre isso. A gente vai trazer um pouco aí, misturar um pouco esses conhecimentos de neurociência, de psicologia, pegar emprestado, né, com toda a humildade, para tratar um pouco dessa temática ao longo do nosso papo hoje, tá bom? Somando a esses aspectos biológicos, a importância do nosso comportamento adaptativo e inovador, trazendo algumas estatísticas sobre a obsolência das habilidades. Cerca de 40% das habilidades hoje consideradas essenciais vão mudar nos próximos 5 anos, de acordo com o Fórum Econômico Mundial, uma pesquisa super recente, agora publicada em 2021. 50% de todos os trabalhadores precisarão aprender novas habilidades para que possa fazer um trabalho diferente, que é denominado reskilling. Então, de acordo com o Fórum Econômico Mundial, desenvolver competências para inovar é determinante para o trabalhador no futuro. Outro dado bem relevante, é possível a gente inovar desmotivado, sem engajamento? A gente tem desejo, em que nível que se manifesta o nosso desejo por inovar? Então, apenas 20% das pessoas que têm um trabalho no mundo todo, de acordo com um relatório global sobre o trabalho da Gallup, 20% das pessoas se sentem, apenas 20% das pessoas se sentem engajadas, ou seja, 80% se sentem desengajadas. E 43% sentem-se estressadas no trabalho. Bom, eu estou vivendo num ambiente sob pressão. Isso aqui é um relatório, são dados mundiais, né? Se eu estou num ambiente só sob pressão, extremamente estressado, eu vou conseguir inovar? Vou conseguir usar, colocar meu potencial inovador, a minha a criatividade a serviço? Bom dia para o pessoal que está chegando. Seguindo. Outros dados bem interessantes aqui do Fórum Econômico Mundial. Habilidades emergentes mais importantes até 2025. Notem que o pensamento inovativo é a primeira do ranking. Esse ranking, se eu não me engano, tem 15, aqui eu trouxe só 11. Olha lá o que esse ranking traz. Aprendizagem ativa e estratégias de aprendizagem. É uma habilidade para o mais importante até 2025, uma habilidade emergente. Resolução de problemas complexos, criatividade, originalidade, a questão da diferenciação, iniciativa, liderança e influência social, uso, monitoramento e controle, design, resiliência, tolerância ao estresse. Olha o que a gente acabou de viver aqui, nesse momento de crise que vocês acabaram de compartilhar. Então, no final das contas, as questões comportamentais, que serão ênfase aqui na nossa conversa hoje, elas são, de acordo com o Fórum Econômico Mundial, as habilidades mais importantes até 2025. Então, reforça que a gente precisa falar sobre isso. Bom, vocês então, como citaram, precisaram desenvolver um comportamento inovador nesse momento crítico, aproveitando a crise e transformando em oportunidade de alguma maneira. É claro que a gente sofreu, a gente sofre com a questão da saúde mental e várias outras questões que a pandemia nos trouxe, mas a gente também aproveitou para inovar nesse contexto, mesmo com tantas adversidades, com muito desgaste e com pouco suporte, conseguimos fazer isso aí, inovar nos nossos contextos. E como o mundo reagiu a isso tudo? O vírus parou o mundo? Olha só, mais alguns dados. E-commerce crescendo, 73%. Produção, produtividade na pandemia aumentando em algumas áreas. Aqui eu vou trazer só algumas iniciativas inovadoras. Vocês devem ter visto várias manchetes, acompanharam aí na localidade, no território de vocês, com certeza uma mobilização, como já falado aqui. IFSC e UFSC produzindo máscaras 3D. Aqui eu peguei algumas notícias lá de 23 de março de 2020, propositalmente, para mostrar que foi logo após o coronavírus, bem no comecinho ali da pandemia. Teste de Covid que detecta em 10 minutos. Isso aqui também foi lá em 26 de março de 2020. Projetos, olha a importância das instituições
educacionais, UFSC desenvolvendo um aplicativo que detecta a exposição de pessoas ao coronavírus, foi lá 27 de março. E aí os conselhos federais de medicina tendo que mudar também as suas regulamentações, habilitando tanto o conselho de psicologia também, atendimento psicológico online, para poder achar uma forma de viver, né, nesse momento. O drive-thru, que depois começou na China e foi espalhado para tudo quanto é lugar, o Reino Unido aqui pediu ajuda para profissionais de saúde e aposentados, então foram surgindo iniciativas inovadoras, se virando do jeito que daria, e com a atuação de diversos atores da sociedade. Isso aqui foi muito legal também, né? As pessoas mais jovens ajudando os mais velhos a se proteger, não precisar sair de casa. Eu acho que todo mundo, de certa forma, vivenciou isso. Um hackathon que foi feito online para diminuir os impactos do coronavírus. Então, várias iniciativas buscando a inovação para resolver esse grande desafio social mundial. E aí, trouxe algumas dessas ideias aqui, algumas dessas iniciativas, para colocar a gente para refletir se o vírus parou mesmo o mundo totalmente ou se a gente teve uma mobilização a partir dessa crise. De fato, o nosso povo, nós, inovamos também. E aí eu vou aproveitar, né, a partir de, já que vimos essas iniciativas inovadoras, para lembrar um pouquinho do conceito de inovação. Inovação é um campo extremamente vasto já por natureza, é um construto amplamente estudado na academia, tem várias linhas e campos de estudos, como gestão da inovação, modelos de inovação, cultura para inovação, ecossistema de inovação, aí tem startups, tem empreendedorismo, inteligência competitiva, organizações exponenciais e por aí vai. Aqui, hoje, a gente vai procurar tratar, pincelar um pouquinho sobre o comportamento inovador. Então, os aspectos do comportamento humano e do comportamento organizacional, a ideia é fazer um certo entrelaçamento, fazer um paralelo entre a importância do comportamento humano e organizacional para encontrar essas novas soluções. E aí, ao longo do histórico da inovação, de maneira muito sintética, a inovação ela estava normalmente dentro das empresas, lá nos setores de pesquisa e desenvolvimento, era sempre algo sigiloso, buscando inovar num produto para depois lançar no mercado. À medida que o mundo foi evoluindo, as capacidades tecnológicas, o acúmulo de conhecimento dentro da organização, as tecnologias, a internet, novas formas de inovar foram sendo desenvolvidas, principalmente com a abertura, uma inovação mais aberta. O que quer dizer isso? Eu uso Big Data, eu uso os dados, eu uso o conhecimento das pessoas, a inteligência coletiva dos meus atores que estão, né, que participam do meu negócio e até mesmo dos clientes, né? Um exemplo da batata Ruffles, que o próprio cliente ela fez um sorteio de escolher um nome para a batata e aí isso virou um produto. Então é um exemplo de inovação aberta e também mais recentemente inovação social, que busca trazer, aproveitar todo esse arcabouço teórico de dentro da inovação dentro das empresas para ajudar a melhorar o mundo, a resolver os problemas sociais. Tá? Então, o que é inovação social? Está aí o conceito na tela para vocês. É uma nova solução para um problema que é mais efetiva, mais eficiente, justa, sustentável do que as soluções existentes, e o valor criado atinge principalmente a sociedade como um todo e não só indivíduos em particular. É uma, na verdade, uma ampliação do conceito, também é o mesmo conceito de inovação, mais ampliado, uma visão mais humana e mais sustentável da inovação. Eu trouxe esse conceito aqui justamente porque lá no começo da palestra, os nossos colegas trouxeram a missão do nosso Instituto Federal. E está estampado na missão do IFSC fazer, né, buscar soluções para a sociedade. Então, por conta disso que a inovação social, esse conceito está aqui. Como diz ali, né, a meta é a gente aprender todo mundo, fazer todo mundo crescer ao meu redor, inclusive eu. Bom, vimos o conceito de inovação e o comportamento inovador. Tá? Aqui a ideia é simplificar um conceito, o que é muito difícil, porque é um conceito muito complexo. A gente viu essas iniciativas inovadoras, vimos um pouco do conceito de inovação social, a ideia de criar novas soluções para melhorar o mundo, mas isso tudo, né, essas iniciativas, as organizações inovadoras dependem de mentes inovadoras. É preciso conhecer como é que funciona o nosso cérebro
o nosso cérebro, a nossa mente e o nosso comportamento. A gente precisa mergulhar, então, um pouco mais fundo, ir na raiz para desenvolver essas competências mais relacionadas ao comportamento. Então, por trás dos nossos comportamentos, tem toda uma estrutura de pensamentos, de emoções, de sentimentos, muitas vezes inconscientes, que conduzem as nossas ações. Então, aqui, fazer um parênteses, né, e dizer que a gente está falando sobre criar novas versões de si mesmos, e vocês vão ver ali logo na frente, que é isso mesmo, porque quando a gente está criando, quando a gente coloca o nosso cérebro em atividade, a gente também está remodelando ele. A gente está mexendo com a nossa estrutura cerebral. Tá? Então, só reforçar que a ideia da inovação aqui é... não é só ter ideias, mas fazê-las virarem realidade, de acordo com essa frase do Scott Belsky. Como eu posso desenvolver um comportamento mais inovador? Um mergulho para a vida inteira. Então, a ideia, simplificando o conceito, é a questão de criar e de colocar em ação, ou seja, da sociedade incorporar. Mas para ter um comportamento que faz isso, que cria e que também age e que coloca em prática, a gente precisa desenvolver o nosso capital psicológico humano para favorecer a geração dessas inovações. Mas o que é o capital psicológico humano? O capital psicológico humano a gente pegou emprestado, até peço licença aqui ao pessoal da psicologia, das ciências da cognição, das neurociências, nós pegamos emprestados alguns desses conceitos para fazer algumas reflexões aqui, tá? Humildemente. Então, o capital psicológico humano ele foi desenvolvido pelo Peterson e o Seligman. O Seligman é um dos pais da psicologia positiva, tá? Que é uma vertente da psicologia mais recente que busca trabalhar a questão das virtudes humanas. Tá? Ou seja, não é só aquela visão tradicional da psicologia, eles ampliaram essa visão, que trabalhava só o tratamento de doenças, mas sim o desenvolvimento do máximo do potencial humano. E então eles criaram essa teoria, e tem no livro que foi mostrado no slide anterior, de forças e virtudes. Então são 6 virtudes e suas forças. Dá uma olhada aqui na tela, olha como essas forças também têm relação com a inovação. A persistência, já que o nosso cérebro tem resistência a inovar, a coragem, muitas vezes vocês falaram ali no começo, quando a gente estava conversando sobre o medo, né? A criatividade, aqui não precisa nem dizer, a relação direta com a inovação, curiosidade, mentalidade aberta, a paixão pelo aprendizado, a questão da perspectiva, a cidadania, pensando em, né, em soluções para mais sustentáveis para o mundo, a humildade, a modéstia, a autorregulação, a esperança, acreditar que a gente consegue encontrar... a inteligência social, já que a gente precisa trabalhar em conjunto, colaborar para somar nossas forças, nosso potencial inovador. A vitalidade, eu tenho que estar realmente afim, interessado, com tesão para inovar. Então, nós vamos aproveitar um pouco desse arcabouço teórico da psicologia positiva para conduzir a ideia aqui apresentada na palestra de hoje. São só algumas possibilidades para desenvolver as forças e virtudes que tem relação com um comportamento inovador. É um pouco do que a gente vai falar aqui hoje. Claro que não se esgota aqui. Um primeiro elemento que eu queria trazer, e é uma teoria, é das inteligências múltiplas de Howard Gardner. Ele é um psicólogo ligado à Universidade de Harvard, ganhou vários prêmios e desenvolveu essa teoria. Acredito que, né, alguns profissionais e pedagogos, a área de educação, ele é um psicólogo também ligado à área de educação. A ideia da teoria dele é romper com a ideia tradicional da inteligência como uma coisa exclusivamente lógico-matemática, medida por meio do QI. E ele explicita então que é um conjunto de aptidões, de habilidades para resolver problemas e criar aquilo que é valorizado em determinado contexto. Então, olha a forte relação também com inovação. Por exemplo, um médico, ele precisa da inteligência espacial combinada com a destreza corporal. Um arquiteto, um artista, ele usa bastante a inteligência espacial. Um atleta, ele usa a inteligência corporal sinestésica. E aí eu queria perguntar para vocês aí no chat, algum de vocês
já criou alguma coisa no trabalho a partir de um talento que estava sendo deixado de lado? Se vocês puderem compartilhar. Ó, não, é uma coisa que não necessariamente estava ligada à tua área de atuação, mas de repente, num determinado momento, vocês se depararam com uma situação em que vocês, opa, mas eu acho que eu também sei fazer, sei um pouco disso. E aí foi lá e criou uma solução que conseguiu resolver a partir dessas múltiplas habilidades, ou aqui trazendo a teoria das múltiplas inteligências. Então é super importante a gente, vocês podem compartilhar isso se vocês viveram, se quiserem comentar algum exemplo também pode colocar no chat, tá? Fiquem à vontade. É crucial a gente explorar esses nossos talentos também para inovar. Né? Outra pergunta importante, as empresas, elas estimulam e dão abertura para a gente usar essas múltiplas inteligências? Né? Ou só se preocupam com a questão dos processos engessados? Ali no meu caso, é um caso bem curioso também, acho que vocês com certeza viveram isso. É, a gente no Serfead, eu trabalho com educação à distância, né, com produção de conteúdo educacional para EAD, e aí nós trabalhamos com vídeos EADs. Quando que eu ia imaginar, e eu gosto muito de música, e quando que eu ia imaginar que eu poderia misturar música com tecnologia? No final das contas, depois de muitos anos, aí eu acabei criando, era uma coisa que estava deixada de lado, a gente criou alguns jingles que estão sendo usados hoje nos materiais didáticos lá do Serfead, e acabei usando esse uma coisa que eu gostava de fazer e que estava escondida, e a gente aproveitou e criou um jingle lá. Certamente vocês viveram isso. Então a soma das nossas memórias, dos nossos talentos, eles são ingredientes para inovar. Né? É importante que a gente não subestime isso, aquilo que a gente aprendeu ao longo da vida. Ainda que seja num contexto bem diferente, tudo isso pode ser um potencial, sim, para colidir com o repertório que a gente tem na nossa mente e se tornar a nossa próxima inovação. Outro fator interessante relacionado ali ao engajamento. O engajamento também é um construto super amplo na área da psicologia organizacional, tá? Para potenciar a inovação, lembra lá naquela pesquisa que eu apresentei, só 20% das pessoas se sentem engajadas no trabalho. Perguntas para a gente fazer. Né? Eu tenho orgulho de pertencer à minha organização? Eu enxergo um significado maior nas atividades que eu desenvolvo? Eu acredito que a minha função, de fato, o meu trabalho ali no dia a dia contribui para essa missão? Isso é determinante para a gente se sentir motivado e engajado, se conectar com a organização, ou com o nosso projeto, ou com a iniciativa, e aí sim buscar soluções inovadoras. E aí tem esse quadro, acho que vocês já devem ter visto circulando pela internet, que é o Ikigai. Ele busca unir esses quatro quadrantes, o que eu gosto no meu trabalho, o que o mundo precisa, o que pode gerar retorno financeiro e no que eu sou bom no meu trabalho. Se vocês tiverem um tempinho e nunca fizeram, vale a pena, basta escrever, usem essa figura, se procurar na internet, acho que também vai achar. Escreve do lado de cada bolinha dessa aqui, essas respostas, que talvez possa ajudar a fazer uma reanálise, uma reavaliação, né, que tem ligação direta com o engajamento, para potencializar aí o teu potencial inovador. Vitor colocou lá um exemplo, eu precisei usar torno e fresadora para fazer alguns experimentos de física. Então eu aprendi a usá-los. Exatamente, Vitor. Legal? É bem isso aí mesmo. Vamos seguindo aqui. Um outro aspecto determinante para o comportamento inovador é relacionado às nossas crenças, a nossa mentalidade. A Carol Dweck é uma pesquisadora da Universidade de Harvard também, esse livro aí, milhares de exemplares vendidos, e ela traz essa questão do mindset fixo ou mindset de crescimento. A gente evita desafios ou a gente abraça desafios? A gente fica na defensiva e desiste facilmente ou persiste na dificuldade? É claro que depende muito da situação, são níveis diferentes em cada contexto, nem sempre a gente vai abraçar todos, nem sempre a gente vai ficar na defensiva ou vai persistir, isso tem uma variação de acordo com o nosso comportamento. Com relação ao esforço, a gente enxerga o esforço como algo infrutífero ou vê o esforço como um caminho para a excelência? Com relação à crítica, a gente ignora o feedback ou a gente aprende com a crítica? Olha como é difícil a gente ouvir crítica, né? com relação ao sucesso dos outros,
sente ameaçado ou se inspira e encontra lições, né? E aí, como resultado, as pessoas do mindset fixo, de acordo com a Carol Dweck, elas provavelmente se acomodam mais cedo e conquistam menos, né? As pesquisas que ela fez indicaram isso. Como resultado de um mindset de crescimento, uma mentalidade de crescimento, as pessoas atingem níveis ainda mais altos de sucesso. E isso lhes dá maior senso de liberdade. E o mindset de vocês, como é que tá? Aí. Tá aberto para inovar? Seguindo, vou falar um pouquinho da aprendizagem contínua e a neuroplasticidade. O nosso cérebro, ele tem plasticidade, como a gente já falou, ele se modifica ao longo do tempo. Então, todos os estímulos, pensamentos, informações e experiências que nós vivemos, elas remodelam o nosso sistema nervoso o tempo inteiro. Eu até o meu avô teve derrame, não sei se vocês tiveram, imagino que tiveram, né, um familiar que tenha sofrido AVC, e eu era pequeno, mas nos primeiros momentos ele ficou com o lado todo paralisado, aquela situação terrível, a boca, a língua travada, que é o que acontece nesses casos. E depois de um tempo de treinamento e reabilitação e muitos estímulos, ele retomou grande parte das atividades. Então ele conseguiu se recuperar do AVC devido a essa plasticidade cerebral. Então o nosso cérebro, ele consegue, naquele caso, as partes do cérebro que estavam não foram comprometidas, elas assumiram a função de partes danificadas. Mas o mais interessante disso tudo é que o nosso cérebro faz isso o tempo inteiro, não só quando ele está danificado, mas à medida que a gente recebe uma nova informação, recebe um novo estímulo ou aprende alguma coisa diferente, os neurônios, as sinapses se reorganizam também, tá? De maneira bem simples aqui trazendo. Então essa reestruturação dos neurônios, ela pode gerar novas conexões neurais, enriquecer a nossa circuitaria neural. E aí, aumentando as possibilidades de ligações, a gente pode aumentar o nosso poder de criatividade e, por consequência, aumentar o potencial de inovação também. Então tem esse embasamento das neurociências relacionadas ao nosso processo de criação. Um pouquinho mais sobre isso, aqui eu trouxe duas analogias, uma da trilha fechada e da trilha aberta. A trilha fechada representa os caminhos neurais poucos visitados. Então, entende-se como uma informação nova que a gente tem, né? Ou uma informação que a gente usou pouco. Alguma coisa que a gente aprendeu que a gente usou pouco. Acontece isso que está aí no lado esquerdo da tela, né? A trilha, o mato começa a crescer, a trilha começa a fechar. Ou seja, fica mais difícil de acessar essa memória dentro do meu cérebro posteriormente. E também tem a questão das trilhas abertas, que são os caminhos neurais reforçados. E como exemplo da trilha fechada, tem, por exemplo, uma segunda língua que foi pouco praticada. Se eu aprendi inglês lá quando eu era pequeno, quando eu tinha 8, 10, 12 anos, a gente fazia isso muito antes, né? Uma escola IASIS lá, que naquela época existia, e depois parei de praticar, trilha fechada. Trilha aberta, algo que eu faço todos os dias. Então isso automatiza o nosso procedimento. Automatiza a nossa resposta do cérebro. O cérebro acessa mais rápido essa memória, recupera mais rápido essa memória, tá? Por isso a gente vai trazer aqui a ideia, quando falar de criatividade, que está nesse próximo slide, a importância de multiplicar as opções, a importância da gente treinar o nosso pensamento criativo. O Steve Jobs dizia, de acordo com esse livro, que é muito legal, Como o Cérebro Cria, inclusive tem uma, recomendo, né, uma dica, tem uma série do Netflix, não sei se vocês já assistiram, Como o Cérebro Cria, esse livro originou essa série, tá? E ele aqui no livro, ele detalha mais essa questão do entortar, quebrar e mesclar. E brinca, inclusive, que a gente não cria, a gente adapta as coisas, a gente aproveita todos os conhecimentos que nós temos, conecta eles de alguma maneira, e ele chama aqui, ele detalha mais o livro, né? Ou tu entorta uma coisa que já existe, muda ela um pouquinho, ou tu fragmenta ela, ou mescla ela para gerar, para surgir uma nova ideia. Tá? Outro aspecto que o livro traz é a questão de multiplicar as opções. Se a maioria das criações elas não se tornam realidade,
a gente precisa então criar um fluxo permanente de alternativas. Muitas serão, não serão utilizadas. E outro aspecto legal é a questão cultural e biológica que a gente já viu, né? Ele recomenda então um meio termo entre a familiaridade e a novidade, algo que não seja tão novo que espante a galera e algo que não seja também tão comum que o nosso cérebro enjoe e caia na supressão por repetição, como já foi falado. Um livro, outra dica bem legal, livro maravilhoso para praticar mesmo, eles são, se não me engano, 12 semanas de prática relacionada à criatividade, muito gostoso, é O Caminho do Artista, super vendido. A gente tem um vídeo sobre esse livro no YouTube, num grupo de estudos que nós fizemos lá no Serfiad, depois a gente pode compartilhar aqui. Uma outra virtude, um outro elemento fundamental é a questão da vulnerabilidade. E isso aparece em todos os artigos científicos sobre criatividade. E tem relação direta com a inovação, né? Como é que tá a nossa, como que a gente trata a nossa vulnerabilidade? A gente esconde, se fecha, a gente, né, tem medo de errar ou a gente aceita isso de uma maneira mais normal para o processo de criação? Como é que eu vou arriscar algo novo no meu trabalho se eu não aceito a minha vulnerabilidade? O que não pode dar certo, já que tem muita chance, né? É uma coisa nova, tem chance, normal, tem chance de não dar certo. Como que eu vou apresentar uma ideia ousada de um novo produto se eu sou tomado pelo medo do que os outros vão pensar? Esse é um outro elemento. Se preocupar demais com a opinião dos outros atrapalha o processo de inovação, especialmente o processo de geração de ideias. Se a inovação envolve muitos fracassos, como que eu vou me abrir para os erros ao longo do caminho? Já que a gente viu aí diversas histórias de empresas, produtos que foram, faliram várias vezes até dar certo. Enfim, são vários elementos relacionados ao medo e à importância de a gente ser mais, não se cobrar tanto nesse sentido para poder potencializar o nosso comportamento inovador. Outro que está super em alta, é um hot topic, há muito tempo já, é o mindfulness. E a doutora Sarah Lazar, de Harvard, fez uma pesquisa muito interessante do efeito de 8 semanas da prática mindful no cérebro. Olha lá aqui na imagem, vocês estão podendo ver, acredito eu, no canto esquerdo, as mudanças no cérebro depois de 8 semanas com essa prática mindfulness. Tá? E ela percebeu aqui a pesquisa com pessoas que participaram do programa Mindfulness, que já eram experientes nessa prática de meditação, eles tiveram mais massa cinzenta na parte frontal do córtex, que está associada à memória de curto prazo e à tomada de decisões. E a pesquisa com iniciantes também mostrou outros impactos relacionados à imaginação, às questões morais, ao hipocampo e várias coisas, tá? Tem uma infinidade, se vocês... uma coisa bem legal. Coloquem no Google Mindfulness Sarah Lazar, que é o nome dessa pesquisadora, para vocês darem uma olhadinha ali na quantidade de artigos interessantes que tem dessas pesquisas aí sobre neurociências relacionado ao mindfulness. Essas três figuras aí, não sei se vocês conhecem, o que está sentado é o Michael Jordan, e logo acima na direita o Kobe Bryant e o LeBron James abaixo, Kobe Bryant já falecido, né? Agora no acidente de helicóptero há pouco tempo. Então tem centenas de estudos científicos sobre o mindfulness, aplicações em várias áreas, área da saúde, para redução de estresse, para aumento do rendimento escolar, aplicação do mindfulness na educação também, tá? A performance no trabalho e também a criatividade, muita coisa relacionada ao mindfulness e à criatividade e à inovação. Mas o que é o tal do mindfulness? Não sei se vocês já tinham ouvido falar, imagino que sim. Mas simplificando, é estar presente no momento. Uma técnica conhecida como meditação para treinar a mente e se conectar então com o momento presente. Sem julgar e aí tu coloca então os teus sentidos naquele momento que tu está fazendo a meditação, tu começa a prestar atenção principalmente na tua respiração, nos sons que tu está ouvindo naquele momento. Então os teus sentidos ficam aguçados e o teu processo cognitivo diminui. Essa é a grande sacada do mindfulness. E isso faz com que a gente reduza a nossa preocupação com o passado e com o presente, com o passado e com o futuro.
né? Porque a preocupação vem de algo que já aconteceu que eu fico ruminando, ou de algo que vai acontecer que eu fico me preocupando, mas não aconteceu. O cérebro fica, o nosso processo cognitivo fica trabalhando nesse sentido. Então a meditação, o mindfulness, vem com essa estratégia para usar os sentidos e diminuir a carga cognitiva, diminuir os pensamentos e se focar no momento presente. E é um treino mesmo que gera diversas transformações cerebrais. Tá? Esse é um artigo também científico que estabeleceu essa relação, dizendo que promove habilidades fundamentais para empreendedorismo relacionado à inovação, aprendizado e motivação. Tá? Também relação do mindfulness com o nosso. Queria perguntar para vocês aí no chat se vocês chegam a praticar mindfulness regularmente, e aproveito também para aconselhar essa série da Netflix, do Headspace, é maravilhosa. Eu já usei alguns aplicativos, o Headspace, o Medite-se, o Zen, o Sattva, acho que vocês já usaram, tem outros 5 minutos também. Mas essa série do Netflix é muito boa, tem um roteiro muito interessante, baita qualidade de conteúdo, muito show. Se vocês puderem colocar no chat aí se vocês praticam ou já conheciam essa temática de mindfulness, eu vou agradecer, tá? Um outro estado mental que favorece a capacidade inovativa e está diretamente conectado com o mindfulness serve como preparação, porque a gente se coloca em contato com um estado de presença, né? A nossa mente não fica divagando, eu consigo me concentrar com aquele trabalho, com aquela atividade que eu estou desenvolvendo, com mais facilidade, e isso me prepara para chegar num estado de flow. O que é o estado de flow? Foi o pesquisador que inclusive faleceu muito recentemente, agora, se não me engano, foi dia 21 de outubro de 2021, que é o Mihaly Csikszentmihalyi, é um nome bem difícil de falar. Ele estava estudando no doutorado dele lá na década de 60, se eu não me engano, sobre criatividade, e estava pesquisando pintores e outros artistas, e de repente ele percebeu, naquelas pesquisas, um estado mental que esses artistas se colocavam quando eles estavam pintando. Ele percebeu que o artista não saía da tela até ele terminar, ele não ia nem no banheiro fazer xixi, ele não dormia, não fazia nada até terminar aquela obra. Depois de terminar, ele perdia o interesse. E também ele foi notando, depois ele foi ampliando essas pesquisas para outros, para atletas e todas as outras atividades profissionais, e pôde também, praticamente todas, e pôde comprovar a presença do flow nelas. Mas um dos elementos fundamentais do flow é a motivação intrínseca, ou seja, a gente não necessariamente está despreocupado com o resultado que vai dar. Eu não estou preocupado com se a tela vai ficar bonita. Eu não estou preocupado se eu vou fazer um gol. Eu estou simplesmente lá, ou se eu vou acertar a cesta de basquete, ou se vai ficar bom o meu trabalho. Eu estou fazendo, eu estou imerso ali, porque eu gosto daquilo ali, verdadeiramente. Eu tenho muito gosto por aquele trabalho. Eu tenho uma entrega total para aquele momento. Não sei se vocês já se sentiram assim. Imagino que sim, né? Porque é normal a gente entrar nesses estados com coisas que a gente gosta. Eu, por exemplo, eu gosto também de editar vídeo. Quando eu estou editando um vídeo, eu fico horas e horas editando, não vejo o tempo passar. Uma outra coisa que eu gosto bastante e tenho essa sensação é no esporte, né? Eu gosto de praticar um kitesurf. E aí me coloca nesse estado de flow. Claro que tem um pouco da adrenalina ali junto, mas é um estado de presença muito grande. E esse estado de presença aumenta a nossa performance. Né? E aumentando essa conexão permite também com que a gente se entregue mais para o processo inovativo, tá? E aí vários outros fatores relacionados ao comportamento inovador, a própria empatia, a questão, a gente tem aí o design thinking, que é uma abordagem oriunda do design que foi para todas as áreas da inovação, com métodos, ferramentas e técnicas para inovar. E um dos pilares do design thinking é a empatia. Então, a gente, para criar novas soluções, a gente precisa não tirar soluções da nossa cabeça, mas conhecer as pessoas, conhecer os dilemas das pessoas e, a partir das pessoas, aí sim propor as soluções. E, a partir disso, veio vários outros saberes relacionados a essa área, a própria experiência do usuário e outros. A questão da experimentação e colaboração
já que a gente vai errar muito, a gente precisa ter isso, uma mentalidade aberta para experimentar. Eu preciso experimentar uma nova ferramenta. É, apareceu uma nova ferramenta de o StreamYard, que a gente está usando aqui hoje, de vídeo de conferência, de web conferências. Vamos lá, vamos aprender, a gente vai ter que fazer. Se errar, tudo bem. A questão da perseverança e resiliência, já que a gente vai falhar muito, então, né, se vai ter resistência, se a gente naturalmente tem uma resistência, como a gente viu lá do cérebro, a gente também precisa perseverar ter resiliência, né? Tivemos isso nesse momento de crise. A questão da priorização, tem um livro muito legal que é o Essencialismo, para nos ajudar a colocar no trazer mais engajamento. Ou seja, eu faço aquilo que eu sei exatamente, eu seleciono aquilo que é mais importante para mim. Então isso faz com que eu consiga canalizar o meu potencial para desenvolver meu comportamento inovador. Claro, são conceitos muito amplos, eu sei que estou falando de um monte de coisa aqui, mas a ideia é dar uma navegada geral, mostrar que esses são conteúdos, principalmente esses aqui, alguns deles oriundos da área da psicologia, e que tem relação com o nosso potencial de inovação. Tá? Bom, mas depende só da gente para inovar, principalmente quando a gente está numa organização. Tudo bem que as mentes criam essas inovações, mas existem outros elementos dentro das nossas organizações que influenciam as nossas criações. Então, a gente vai falar um pouco agora do comportamento organizacional e traçar esse paralelo. O que é a cultura organizacional? Aqui eu trouxe uma tabela da minha tese de doutorado, lá eu estudei um pouquinho sobre cultura organizacional. De maneira bem sucinta, são os valores, crenças compartilhadas pelo grupo. Ela tem esse elemento que é de ser construído ao longo do tempo. É o modo de agir. Legal, Mataus. Obrigado por compartilhar no chat. Já ouviu falar sobre isso. É o nosso modo de agir, é o regulamento, leis, os regimentos, os processos, as ferramentas, as técnicas que a organização usa, a infraestrutura, os recursos materiais, as tecnologias, ou seja, tudo que tem dentro da organização. Né? Se a gente falar agora de cultura organizacional para inovação, como que isso tudo está direcionado para a geração e implementação de novas soluções? Tá? Então agora a gente está saindo do comportamento humano e vendo alguns outros elementos, olhando um pouco mais de cima aqui para as organizações. De acordo com Robbins, ele traz essa noção de institucionalização. Ou seja, quando uma empresa adquire vida própria, independentemente do seu fundador ou qualquer um dos seus integrantes, ela adquire um senso de transcendência, que o valor está implícito em todos os seus recursos, procedimentos, valores e crenças compartilhados pelos seus membros e não só nos produtos e serviços que produz. Será que é fácil conseguir isso? Na verdade, o comportamento organizacional ele é o maior desejo dos gestores das organizações, que a gente consiga criar esse senso, porque ele cria um senso de convergência entre os colaboradores e de engajamento, que é o que a gente tem falado aqui bastante. Né? Então, proporciona esse senso de identidade de todos os colaboradores, como a gente já falou. Fazendo esse paralelo de comportamento humano e organizacional, de acordo com a teoria do comportamento organizacional, tem aspectos visíveis, que são ali tecnologia, estrutura, as políticas, os procedimentos, os recursos financeiros. E tem aspectos informais. Notem que os informais, a gente deu ênfase até então no começo da nossa conversa aqui, que são as percepções, as atitudes, os sentimentos, os valores, as interações informais das pessoas que fazem parte daquela organização. Muitas, o que é mais fácil de mexer? O que vocês acham que é mais fácil da organização mexer? Naquilo que é informal ou daquilo que é mais visível? Né? É mais fácil mexer na tecnologia, na estrutura, nas políticas e nos procedimentos. Agora, em como as pessoas pensam e agem, é muito mais difícil. Né? Por isso a questão, por isso a importância das organizações atuarem mais nessa direção do comportamento humano para somar esses outros elementos do comportamento organizacional. E aí essa imagem é só para resumir um monte de determinantes que dentro das organizações são contribuem para a inovação. Tá? Por exemplo, a estratégia, os documentos norteadores, a missão, a visão, no caso do IFSC, né? O IFSC tem isso estampado na missão, como nós já falamos.
nos regimentos, nas políticas institucionais, elas explicitam um compromisso com a busca de novas e melhores soluções? Com relação à estrutura da empresa, ela é descentralizada, ela é flexível, ela tem liberdade para propor novas soluções, tem grupos de trabalhos multidisciplinares, com envolvimento de parceiros externos e representantes da comunidade, por exemplo? Né? A atmosfera é informal, estimula o humor e a diversão, tem espaço de interação com a comunidade? Notem aí as empresas, isso é visto mais nas startups, que tem essa característica de inovação, as organizações exponenciais, elas têm um pouco dessa questão do humor, da diversão, salas mais abertas, paredes de vidro, para favorecer a colaboração. Então, questões relacionadas à estrutura. E aí, várias outras, né? Mecanismos de suporte, líderes apoiam essas iniciativas, com relação ao comportamento a gente já viu, né? Então, vocês podem olhar aí na tela, tem vários desses elementos que as organizações podem desenvolver para potencializar o seu comportamento inovador. Bom, agora já finalizando a nossa palestra, eu queria propor para vocês da gente pensar um pouco no IFSC e usar, aproveitar um pouco dos conteúdos que foram apresentados aqui na palestra para fazer uma atividade de cocriação, para a gente cocriar um IFSC mais inovador. E aí, como é que tá? Bora experimentar uma atividade um pouquinho diferente? Imagino que seja diferente, porque eu fiz ela especialmente para esse momento. Então vamos fazer um momento de ideação. Ideação é uma etapa do Design Thinking, que é aquela etapa em que ocorre a geração de ideias. Técnicas de brainstorming, por exemplo, que se usa para gerar ideias, uma chuva de ideias, nós vamos usar aqui, fazer rapidamente um exercício desse. Bora, Daiane? Então vamos, obrigado por compartilhar aí no chat. Quero saber se vocês estão tão motivados para a gente fazer uma geração de ideias aqui, uma cocriação. Mas antes, vou pedir para vocês aqui, antes da gente começar, vou pedir para vocês, para a gente fazer uma preparação com mindfulness, tá? Então, se vocês puderem, a ideia é a gente se conectar com um instante presente, colocar toda a nossa capacidade cognitiva nessa atividade. Bora, Josué? Então, vamos fazer juntos, tá? A proposta é a seguinte, vamos respirar fundo nesse momento. Se vocês puderem, com tranquilidade, fechar os olhos, tá? Todo mundo com os olhos fechados. Não estou vendo vocês aí, mas tenho certeza que vamos ficar de olho fechado, porque é bem fácil esse exercício. E eu vou falando aqui algumas coisas e eu gostaria que vocês fossem sendo guiados pela minha voz, tá? 2 minutinhos. Então, fechem os olhos agora. Respirem profundamente enquanto eu sigo falando. Com atenção plena, vocês podem fazer então respiração profunda enquanto eu escuto a minha voz. E nesse momento, sentem o ar entrando pelo nariz, até chegar nos seus pulmões, pode respirar 4 segundos inspirando, se possível mais 4 expirando. Percebe, coloca atenção no movimento dos pulmões, se expandindo, a mandíbula aqui, que inspira. E em seguida pode colocar a mão sobre o coração, e colocar atenção, sentir as batidas do coração. E o pulsar do sangue que vai para todo o corpo. Ainda respirando profundamente, nesse pulsar, também se conecta com as células do seu cérebro. E cada um dos bilhões de neurônios e suas sinapses, com a tua respiração, com esse sentimento de conexão, estão disponíveis agora para associar as memórias existentes e misturá-las, fazendo emergir novas ideias nessa atividade com fluidez e abertura. A gente está acessando as nossas memórias e colocando atenção ao nosso corpo e ao nosso cérebro. Calmamente agora, vocês podem ir abrindo os olhos, por gentileza, para a gente começar a atividade
conectado e com total atenção ao presente momento. Então vamos lá. Como a gente está... Vocês podem... não sei se vocês estão com o celular aí, ou se estão com o computador. Quem tiver só com o celular, pode participar pelo chat, tá? Não tem problema nenhum. Quem tiver com o celular e o computador, e aí pode, então, por gentileza, acessar, como está aí na tela, apontar o celular aqui para esse QR Code, tá? E também acessar o link que vai ser compartilhado agora aí no chat para vocês. Se puderes compartilhar, por favor... Joana, te agradeço. A Joana que está nos nossos bastidores aqui auxiliando também. Agradeço, Joana. Assim como os nossos intérpretes, né? Então, esse linkzinho bit.ly/palestraispsk ou apontar o celular aqui. Vai cair, quando fizer isso, vocês vão cair num site e aí vocês vão poder compartilhar as ideias. Quais ideias? Eu já vou dizer qual é o desafio aqui de geração de ideias que a gente vai fazer. Então, quando... Acho que vocês já acessaram, né, com o celular, eu imagino. Deixa eu voltar aqui. Quando vocês acessarem, vocês vão lá naquele espaço Type a Question. A gente está usando uma ferramenta, na verdade, está adaptando uma ferramenta para essa finalidade aqui. E vão completar com a frase. E podem colocar o nome de vocês e depois clicar em enviar. Tá? E depois de enviar as questões de vocês... Vocês podem também e devem digitar várias ideias e vai aparecer o nome e vocês podem votar na melhor ideia. Automaticamente a ferramenta já vai ranquear e vai mostrar na tela as melhores ideias. Então, bora colocar o nosso cérebro, a nossa inteligência coletiva e o nosso cérebro para funcionar. Tá aí na tela para vocês o link para participar. Tá? E nesse espaço, lá no espaço do aplicativo, vocês vão digitar, vão completar a frase. Um IFSC ainda mais inovador teria, aí vocês só vão colocar o que ele teria, tá? No meu caso, eu vou dar um exemplo aqui para ajudar, talvez, ele teria, um IFSC ainda mais inovador teria paredes de vidro nas salas para facilitar a colaboração. Não sei, é uma ideia que eu estou jogando pro alto. Gente, ó, pensamento divergente agora, tá? Pensamento divergente. Vamos deixar nossa mente fluir, vamos trabalhar junto e co-criar uma instituição ainda mais inovadora. Esse é o desafio para agora. Posso sim, Daiane? Claro. É essa tela que tu querias? Então acessem, tá? O link também está compartilhado aí no chat. Obrigado. Quem não quiser compartilhar pelo aplicativo, tá? Quem não quiser compartilhar pelo aplicativo, pode compartilhar pelo chat também. Não tem problema. Por favor, gente, pelo menos duas ideias, completem duas vezes a frase, pelo menos. Lembrem lá que a gente precisa multiplicar as opções. Não vamos nos apegar à primeira ideia. A nossa biologia, o nosso cérebro tende a não querer, né, por causa do esforço que dá de gerar ideias. Então não se limitem à primeira. Sem falar que muitas delas podem ser descartadas. A gente está aqui fazendo pensamento divergente. Sem medo de errar, sem medo de ser feliz, sem vergonha. Agora é a hora da gente colocar em prática o nosso comportamento inovador. Então completem a frase, um IFSC ainda mais inovador teria. Eu vou agora aqui compartilhar a tela. Enquanto vocês vão gerando, vou dar um tempinho para vocês irem gerando as ideias, tá? Ó, já tem coisa aparecendo aqui, tem várias ideias, muito legal. Show de bola, gente. Ó, um laboratório de projetos em cada campus, menos burocracia,
todas as salas com lousas digitais, Vinícius, um processo de institucionalizado de transformação de capacidades em valor, legal, geração automática de ata, boa, André, mais conectado, Rudinaldo, pessoas mais motivadas, maior interação entre o campus e entre os IFs da rede, legal. Melhor integração, cooperação entre os estudantes, calouros e veteranos, excelente. Poxa, muito bom, gente. Vamos lá, vamos lá. Vamos botar mais ideias aí, tá excelente. Se vocês puderem, depois de gerar suas ideias, votarem nas ideias que vocês mais gostaram, ele já vai ranquear aqui, vai colocar para cima aquelas mais votadas. Podem fazer isso aí também, por favor. Muito show. Salas de aula com formatos inovadores, Vinícius. Diferentes cursos envolvidos em projetos multidisciplinares. Show. Transporte exclusivo dos alunos. Ó, agora o que está acontecendo? Eu vou deixar parado a barra de rolagem. Eu estou mostrando aqui na tela do YouTube as propostas de vocês. Ó, tem algumas propostas que estão com 2 votos. Elas estão ali, acabaram subindo. Isso aqui é o aplicativo que faz isso automaticamente. Não sou eu que estou fazendo, né? É só para mostrar. A gente está fazendo aqui uma cocriação rápida, que essas 2 etapas são importantes. Gerar ideias e também um segundo momento, aí a gente começa já a validar as ideias. Um primeiro momento mais divergente e um outro momento que busca convergência, analisar as ideias. A Daiane Evangelista colocou no chat, obrigado Daiane, um IFSC ainda mais inovador teria mais diálogo entre as diferentes áreas, sem dúvida. A integração, né, que a gente tanto precisa, e acrescentaria aqui a integração entre o ensino, pesquisa e a extensão. O professor Josué está capitaneando o GT, que está trabalhando essa questão de curricularizar a extensão no campus. Ó, vamos ver o que mais que tem aqui. Um espaço maker em cada campus, Bruno. Pô, muito legal, excelente. Vamos ver o que ainda não vi. Plataforma que integre as demandas da sociedade com as soluções possíveis que o IFSC pode propor. Isso é fundamental, a gente só vai conseguir ter um IFSC mais inovador se a gente tem um canal aberto mesmo com a sociedade. Acessa os dados, acessa o que essas pessoas estão vivendo. E por isso aqui tem uma coisa muito legal da inovação social, que é a construção conjunta com os beneficiários, né? Então eu vou construir junto com a comunidade. Ao invés de eu chegar, fazer um serviço ou um produto, ou um projeto, e depois apresentar e perguntar o que eles acharam, o que meus clientes ou a comunidade achou, ou qualquer setor fora da instituição, por que não trazer ele desde o começo do planejamento da proposta, né? Então, muito legal, André. Aproveitei para falar um pouquinho mais sobre essa tua proposta, que foi excelente. Aqui, mais conectado, pessoas mais motivadas, foi 2 vezes. Uma formação integral dos estudantes. Aqui a gente está falando também de vários aspectos comportamentais que tem relação com a formação integral também, né? Disciplina de inovação em todos os cursos. Massa. Van, facilitar a obtenção de valores de empresas para projetos de pesquisa, aumentar a relação com as empresas. Uhum. Show, show, show. Já tem algumas ideias mais votadas. É isso, gente. É isso aí. Então, aqui a gente falou da inovação perpassando a pesquisa, a gente falou da inovação perpassando as nossas aulas, os nossos projetos de extensão, que tem tudo a ver com o tema da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, que é essa transversalidade da inovação. Para quê? Para a gente ter um planeta, para ter inovações para o planeta. Aqui no chat, eu não li, desculpa, teria mais diálogo entre... isso aqui eu já li. Uma ideia, uma área criativa, onde os alunos podem criar dentro de suas matérias. Scarlett Cardoso, sim, muito legal. Transporte para levar os alunos, a Ana Hoift, já também tinha sido falado ali no sistema. Gente, estou muito satisfeito com a participação de vocês, não sei o que vocês acharam, mas eu acho que a gente conseguiu ver um pouquinho sobre o comportamento inovador,
né? Vocês mostraram aqui o comportamento inovador na prática. Valeu, Estela. Obrigado pelo... Que bom que tu gostou. Se a gente conseguiu refletir um pouquinho sobre inovação, eu acho que é o que já está valendo. A importância da gente desenvolver esse comportamento inovador. Então, gente, com isso eu queria agradecer, tá? Deixa eu só colocar aqui de novo o slide para fechar. A gente falou sobre a transversalidade, né? Do comportamento inovador, do comportamento da organização, criando assim uma cultura para inovação. Tudo isso por meio da ciência, claro. E assim a gente consegue então gerar novas soluções para o planeta. Algumas referências que estão aí para vocês, tá? Depois podem acessar. E terminar com essa frase, que a mente que se abre a uma nova ideia jamais voltará ao seu tamanho original. É só dele, do Robert Einstein. Gente, muito obrigado. Agradecemos, então, o professor Douglas por essa excelente palestra e conversa, né? Além de expor os conteúdos também, essa interação que fez com que a gente participasse e aprendesse conteúdos, e essa dinâmica tão interessante, né? Mostrando a ferramenta, eu particularmente não conheci. Então, muito obrigado mesmo. Em nome do Instituto Federal, então, a gente agradece ao professor Douglas. Também destacamos, gente, a participação dos intérpretes por esse belo trabalho de tradução de Libras. E esse assunto que foi exposto fica para a gente como reflexão, como interiorização, para que a gente possa estar processando isso de alguma forma e transformando isso em alguma mudança das nossas vidas, do nosso trabalho, do Instituto Federal. O pessoal gostou da palestra do professor Douglas? Gostou do evento, da abertura do evento, enfim, das exposições? Pode também estar colocando ali no chat qual que é. Tem um link de avaliação, acho que a Joana, não sei se a Joana já postou no chat, do evento, para que a gente possa estar aprendendo também com as colocações de vocês. Bruno colocou ótima palestra, Laline também parabenizou, o André parabenizou também, o professor Douglas, todos parabenizando pela excelente exposição. E eu creio que o teu material, Douglas, se tu autorizar, a gente pode estar compartilhando no e-mail dos colegas? Fazer um sinalzinho aí de ok, se o professor Douglas autorizar? Sim, sim, com certeza. Autorizado. Legal. Até porque o conteúdo ele aborda, ele fala muito mais do que foi dito oralmente aqui, né, Douglas? Eu estava olhando os slides e de repente, dessa palestra sua, de repente sai 4, 5, 6. Exatamente. É por aí. Em linhas diferentes. É bem por aí. Legal. Obrigado, então, pessoal. A gente permanece por aqui, tá? Agradecemos a participação de vocês que assistiram aí ao vivo, interagiram, participaram. O evento é para vocês, é feito pela organização, tem participação, né, dos nossos especialistas dos assuntos, mas ele é feito para vocês e fica no YouTube para quem quiser compartilhar, e podem compartilhar o material para outros terem acesso a essa tão bela exposição. Joana, tem alguma colocação final, já que a responsável aqui por essa estrutura de transmissão. A gente agradece, lembrando que à tarde tem a próxima palestra, então... À tarde, deixa eu ver aqui o horário certinho. Às 14h30, né, aqui no mesmo espaço. Passar para a Joana. Obrigado, pessoal, obrigado mesmo.
Obrigada, então, a todos que nos acompanharam aqui na nossa transmissão pelo YouTube. Como o professor Josué já falou, lembrando que a partir das 14 horas e 30 minutos a gente tem a nossa segunda palestra do dia. Quem quiser nos acompanhar também, já temos o link para a transmissão ao vivo. O tema da palestra da tarde, a partir das 14 horas e 30 minutos, é inovação e sustentabilidade na modelagem do vestuário, técnicas de zero waste design com o professor Valdecir Babinski Jr. E hoje ainda à noite, a partir das 19 horas, a palestra é com o mestre professor Thiago Fortunato sobre inteligência artificial e seu uso prático. Eu mandei aqui no link, nos comentários, quem quiser acessar a nossa lista de presença para quem participou dessa palestra. Cada palestra vai ter uma lista de presença que quem se inscreveu no SIGA posteriormente vai receber, né, vai poder emitir o seu certificado de participação na nossa SNCT. Falando ainda da programação, reforçando, amanhã, continuamos a partir das 10 da manhã, palestra com o doutor Vitor Caestrini Calegaro sobre ciência, inovação e tecnologia na saúde, o legado da pandemia. Às 14h30 horas, a educação especial na perspectiva da educação inclusiva, com o professor mestre Cláudio Adão da Rosa. E encerrando, então, a nossa Semana Nacional, vai ser amanhã às 19 horas, falando sobre a curricularização da extensão, um elo de aproximação, com a professora mestra Letícia Cunico. Agradeço, então, a todos pela participação. Peço também que façam a sua avaliação ali no nosso link para a gente saber, né, o que vocês acham da nossa Semana Nacional, como a gente pode estar melhorando o evento a cada ano. É isso aí. Muito obrigada a todos e vou encerrando, então, o nosso evento. Por hora.